Eric Cardoso. Pois é, estamos de volta aqui pelo www.actelevisão.com.br ou pelo canal 13 da NET da None. Por enquanto, se Deus quiser, permaneceremos 365 dias do ano com você. Se não, você vai ter que permanecer com a gente apenas pela internet ou alguma outra televisão, querendo que a gente trabalhe de alguma forma. Enfim, o que a gente não quer é deixar de estar ao seu lado, presenteando e levando esse monte de alegria pra você. Exatamente. Vamos chamar o convidado, agora o nosso convidado, o Super Powers Detetive Milton Silveira. Uma salva de palmas pra ele. Olha que cara. Bem-vindo. Olha só, bicho, parece o Magnum. Olha que coisa espetacular. E aí, querido, por favor. Sente-se. Sente-se aqui. Dá até medo olhar pra ele, né? Olha. Vejo que ele aderiu à moda de Rodolfo Pierre, está usando óculos escuros. Né? Veja só. Parece o Stallone Cobra. Exatamente. Claro. Ah, tem um porquê, então. Isso é o mais importante, não pode ser identificado. Se ele não tivesse jogo, a gente tem que pôr um mosaico nele aqui. Voz de pato. Que não tiver. Com voz de pato. Rodolfo, faz aí as honras da casa. Que isso tá. Meu querido, é um prazer tê-lo aqui. A gente sabe que você é uma pessoa muito ocupada, apesar de não parecer, porque o seu trabalho é sempre escondido. Né? Você trabalha onde ninguém vê, onde ninguém sabe, a não ser a pessoa que te contratou em questão. Mas obrigado pela presença no nosso humilde programa. Hoje, com certeza, está exaltando e aumentando o nosso Ibope. Aí eu que agradeço o convite. Vamos aí, pô. Obrigado. Fala, japonês, começa. Vamos lá, então. Eu vou depois perguntar do meu ovo de páscoa. Vamos. O que faria um detetive? É aquela coisa que a gente vê em desenho, o cara que se esconde atrás da parede, usa aquela lupa, uma coisa meio Sherlock Holmes? Cachimbinho, é daquilo lá e mudou. Não, isso aí na realidade nunca ocorreu. Isso é a nível de filmes mesmo, né? Desenhos, sátiras, enfim, né? A realidade do detetive particular é que nunca pode aparecer. Ele vai, executa o trabalho, entendeu? Senão ele acaba sendo um agente secreto fardado. Se a pessoa consegue localizar, consegue identificar. Então nós temos vários agentes e cada circunstância de um trabalho é aplicado um método diferente de trabalho, tá? Automaticamente com agentes diferenciados também, para que nós possamos lograr êxito no resultado do que o cliente está solicitando. A barba é falsa também? Ultimamente não, tá? Mas em algumas outras entrevistas a barba era falsa, sim. Mas agora, por um outro trabalho, a barba está sendo real. Pois é, e de cada, assim, a maioria das vezes logra-se êxito, como é bonito, logra-se êxito, isso é uma coisa, nos seus trabalhos, é difícil não dar certo? Eu diria que 90% conseguimos lograr êxito, tá? Aquele 5% ou porque deixou de ocorrer os fatos, e os outros 5% que realmente não existiu, não existe. É aquela situação... Se existe, acha. Sim, se existe, acha, mas tem aquele detalhe. A pessoa pode deixar de executar. No caso, por exemplo, de... Uma traição, vai. Uma traição. Ela pode, a partir de hoje, resolver não trair mais. Então, nenhum detetive do mundo vai conseguir provar o daqui doravante. Lógico. Nossa agência consegue provar indícios posteriores, tá? Mas um flagrante em si não tem como, né? Largou de fazer, não tem como. Mas já aconteceu da grana ser boa e você forjar uma situação? Pode ser alguma. Não pode. Né? Não. Ah, jamais. Isso já não é um profissional, isso você não tem dignidade. É um mercenário. Eu nem tenho como qualificar uma situação dessa, é verdade, não tem como qualificar. Muito bem, é importante a gente fazer essas perguntas para as pessoas verem a seriedade do seu trabalho. Perfeito. Porque como todo meio, todo trabalho, sempre tem os picaretas. Sempre sim, tem as pessoas com que a gente não pode confiar. E no momento onde a pessoa te procura, por exemplo, por um caso de infidelidade, ela está completamente frágil. Sim, a grande maioria, porque ninguém procura um detetive porque acorda e fala, vou procurar um detetive hoje. É diferente você comprar uma roupa no shopping, ir num restaurante, até uma viagem você programa. Ela já vem com o problema algum período e vem evitando, né? E até o momento que ela resolve procurar um profissional. Muitas vezes achando que é um profissional e quando ela se depara às vezes com pilantra, essa palavra mais correta, tá? Então ela vai expor toda a vida dela para aquela pessoa. E se é uma pessoa inescrupulosa, vai se usar disso para um favorecimento próprio, né? Que aí já não é um profissional, e como, né? As pessoas podem fazer para evitar esse tipo de pessoa? Existe em Campinas o sindicato, né, que regulariza a parte de um cadastramento do profissional. É fundamental algumas regras básicas. Nosso site, ele diz isso, na realidade, ou a forma de como contratar. Não encontrando com ninguém no meio da rua, e até o escritório da pessoa que se diz ser um detetive particular, não contar os seus problemas por telefone, você nunca sabe se o seu telefone está grampeado ou não, não sabe quem está do outro lado da linha, não encontrar com ninguém no meio da rua,
saber se realmente é uma pessoa cadastrada, exigir a documentação dele, porque dizer que é detetive, todo mundo diz, eu posso dizer que eu sou Papai Noel, cabe a você acreditar ou não, verdade. Certo? Então, é a seriedade, mas você só vai perceber que o cidadão não é um profissional, que a coisa não é séria, quando você percebeu que você foi enganado, aí já é tarde. Você está com um problema. Já pagou. Sim, já... Às vezes, se for o problema só de você pagar errado, você perdeu financeiramente. O problema é quando a gente traz um transtorno a nível familiar. É vender o trabalho para o outro lado, é voltar a te exigir mais dinheiro, entendeu? Que aí já incidiu no crime. Tá? É a extorsão, é a coação, entendeu? Aí tem que procurar... Previsto no Código Penal. Sim, é procurar uma delegacia de polícia e denunciar. Se comprometeu em fazer um trabalho e não realizou, procurar uma delegacia de polícia, averiguação de estelionato, porque desde que você se comprometa a fazer um trabalho, você tem que fazer um contrato. Que seja um encanador, que seja um eletricista, um advogado, um detetive também. E lá tem que constar o seu objetivo, os honorários, o tempo de serviço, daquilo que você realmente está solicitando. E deixar bem claro, hein, o contrato tem que ficar uma cópia também com a pessoa, porque algumas pessoas se dizem detetive, ele fica somente ele com uma cópia. E quando o cara não paga, ele executa ainda o cara. Além de não fazer o trabalho, ele executa. Entendeu? Quer dizer, é complicado, né? Então, qual o documento que o cliente, que entre aspas, acabou virando a vítima? A futura vítima, né? Sim, não, a partir do momento que ele já pegou o trabalho, ele já virou vítima, né? Ah. Qual que é o direito que ele tem perante a justiça? Nenhum. Nada prova, né? O outro, sim, que pegou um contrato único, né? Unilateral e executa, né? Isso realmente é. É complicado. Já trabalhou disfarçado, não disfarçado do jeito que o senhor está aqui hoje. Por exemplo, você assistiu o cachorro de padre. Que cachorro? Não, mendigo, padre, mendigo, palhaço, mendigo, mendigo é. Mendigo sim, tá? Logo no começo, inclusive, nós temos no nossa agência ainda perucas e barbas caracterizadas e roupas de mendigo, que, o qual já executamos um dos trabalhos logo no início, há uns 12 anos aproximadamente atrás, numa concessionária. Eu fazia um trabalho caracterizado, né, ou caracterizado na realidade, de disfarçado, e o próprio cidadão que eu estava vigiando, ele veio me trazer um marmitex, alegando que fazia dias que eu estava ali, mas é que eu fazia troca com outro agente, né? Ele saía para comer e eu voltava, a gente fisicamente era idêntico, ele achava que fazia vários dias que eu estava ali, não comia, ele veio me dar um marmitex, eu até fiquei com dó, mas infelizmente ele era... Você aceitou o marmitex? Aceitei, claro, comeu, não podia, comi. Estava bom? Estava bom. Estava bom, você lembra o conteúdo do marmitex? Ele pegou no rodízio do lado, né? Foi uma coisa marcante, foi realmente marcante, tá? E eu ainda pensei, poxa vida, você tá comendo em serviço, né? E ainda a pessoa que eu tava investigando, qual fez o meu trabalho. E vai contra aquela coisa, onde se ganha o pão, não se ganha. Não pode fazer esse tipo de coisa. Existe algum perigo na sua profissão? Perigo existe, até pra sua. Tá? Mas você achava isso uma coisa a mais, digamos. Sim, você tá invadindo o espaço de alguém. Existe um respeito com o detetive, porque ele é pago pra denunciar a quem contrata. Agora, qualquer pessoa, se a sua vizinha lá for denunciar você, você vai lá enfiar a mão na cara dela, não vai? O detetive já não, quer dizer, ele já tem um respeito, é um profissional. Por quê? A vizinha vai lá caguetar você porque ela é fuxiqueira. O detetive não, ele foi contratado para levantar provas. Para levantar provas, entendeu? Agora, que existe um risco, existe, né? Um dos motivos de eu estar disfarçado é isso. Outro detalhe, a minha família é separado da minha vida profissional. Entendeu? Na escola, não sabe o que eu faço. Para a escola é uma outra atividade, não compareço em reuniões, entendeu? Documentações, nada vai para casa no meu nome, entendeu? Então a gente tenta desconfigurar da melhor forma possível para quê? Para não vincular nem o próprio sobrenome com o sobrenome da família, entendeu? É uma coisa completamente à parte. Você trabalha armado ou não? Prefiro não mencionar. Certo. Já sofreu alguma ameaça? Sim, já. Já mais. Foi conseguido amenizar, apaziguar. Tá? E como é que você entrou na vida da detetivice? Eu sempre gostei dessa área, desde criança. Eu sempre, no antigo DOPS, que eu morei em São Paulo, eu gostava de ver aqueles carros, aquelas veraneios, aqueles caras todos imponentes. As barcas fio, trovão azul. Aquelas barcas frias, entendeu? E meu pai, na época, tinha alguns amigos que eram da Polícia Federal. Então, aí, na ocasião, eu acabei indo para o Exército e me inteirei pelo S2, que é o Serviço Reservado do Exército. Mas achei que não era por aí. Aí, eu acabei vindo para Campinas, tomando uma outra atividade profissional. Só que, de um tempo, eu peguei gosto por isso. Acabei sendo comissário de menor por um período.
E aí resolvi me formar como detetive particular há 16 anos, estou na área, e hoje não tem mais como mudar, entendeu? A não ser que resolvam acabar com os detetives no Brasil. Caso contrário, essa é a minha profissão, essa é a minha vida, essa é a minha forma de meu ganha-pão. E você já descobriu alguém tentando te investigar? Não, isso nunca ocorreu. Inclusive, a minha esposa mesmo fala, qualquer dia eu vou contratar alguém para te investigar. Eu tenho certeza que nem vão querer, nem vão querer me cobrar, entendeu? Mas, graças a Deus, nunca tive esse tipo de problema. Agora, já aconteceu de eu estar investigando e ter uma outra pessoa também investigando. Entendeu? Por quê? Tipo assim, se você manda investigar uma pessoa do sexo feminino, contrata o meu trabalho, e alguém resolve contratar para o sexo masculino, ele contratou um outro trabalho, entendeu? E eu, no meio do caminho, acabar se deparando, recua, entendeu? Vê que é uma pessoa, você percebe, claro, você... Mas não consegue se comunicar. Não, não. Pelo menos foi uma vez só que aconteceu. Eu não comuniquei, só liguei ao cliente dizendo os fatos em si, entendeu? Quer dizer, fiz todo o meu trabalho... É, registrei, inclusive, a presença do colega lá para poder provar aquilo que eu estava dizendo, entendeu? E apresentei todo o trabalho para o meu cliente. E o caso que mais rola é o quê? Chifre? Olha, a nossa agência hoje, ela já tem um trabalho, um campo muito maior a nível de empresas, tá? É, nós temos grandes empresas em Campinas, região, multinacionais, que o forte mesmo é a condição de fraudes e indenizações. Aquele cidadão que alega que tem um problema na coluna, torceu o tornozelo e é afastado pelo INSS. Então, começa a fazer um trabalho, o cara está jogando bola, muitas vezes está até empregado num outro local, prestando serviço, empregado não, por causa da sua carteira de trabalho, às vezes trabalha sem registro. Sim, exatamente. Então, você consegue comprovar essa situação, entendeu? Então, essa grande maioria. Enfim, entre outros... Então, quer dizer, órgãos públicos contratam seu serviço? Não propriamente o órgão público, e sim a empresa privada, tá? Que ela está sendo lesada e apresenta ao órgão público, tal fato. E aí, serve como prova a sua análise. Sim, serve como prova a minha análise, entendeu? Por quê? Aí vai pegar, aí vai dar de frente com o laudo que o perito está dando, né? Enfim, aí você acaba arrumando um confronto, né? Quer dizer, mas aí não é problema meu. Lógico. É o perito que não avaliou. O senhor já tá na conta. Você entendeu? Então essa é a conduta às vezes. Mas o adultério tem bastante, tá a nível de filhos envolvidos com droga, filha se prostituindo. Campinas tem muito disso, né? Ela vem de uma cidade menor, vem para Campinas, ela tem umas amigas que tem um poder aquisitivo melhor, porque o pai banca, enfim, ela não consegue acompanhar, porque o pai lá, ele está mandando um dinheirinho, mas ela tem que acompanhar, então o que ela começa a fazer? Ela começa a fazer programas, tá? Para poder levantar uma verba um pouquinho maior, entendeu? Enfim. Nossa, deve ser duro você chegar e mostrar umas coisas dessas para os pais. É duro, mas nós mostramos a realidade. Caraca. Nós preparamos ele psicologicamente da possibilidade que possa ter, ocorrer. E ele fala se quer ou não, porque às vezes ele fala, descobre, mas não me mostra nada. Não. Não, nós mostramos, nós entregamos o material para ele, não precisa ver na nossa frente. Mas é feito, elaborado um relatório minucioso e entregue o material, queira ser foto ou imagem. Deve ser mal chegar em casa, não queira abrir na frente do detetive, chegar em casa e abrir e ver sua filha, às vezes. Eu tive uma situação que ocorreu... Pagando um boquete. Já aconteceu isso. Nossa, chato. Aconteceu uma situação aí em Campinas, realmente entrando na via pública, um coito oral. Chamei o meu cliente e... Chamou pra ver ao vivo? Claro, Nossa senhora! Deu geral no cara, né? Pra ver se ele não tinha... Com certeza, arma. Com ela mostrou e dava um tiro no cara. Com certeza, Esse é o procedimento. É um dos critérios que a gente adapta, né? No caso, a gente dá o flagrante moral na porta do motel, enfim. Mas eu chamo o cliente antes de chegar no local dos fatos, converso com ele, vejo o psicológico dele, entendeu? Vejo se ele tá armado também pra poder conduzir. Porque é facinho pro cara fazer uma merda ali, né? Com certeza. Graças a Deus nunca ocorreu esse fato. A gente tomara tem todo... que nunca aconteça. Com certeza. Que Deus ouça, né? A gente vê muito nos filmes, né, coisa do detetive, ele chega, ele tá lá, sentado na cadeira, né, chapéu, chega a bela moça, contratando o serviço, e no final do filme rola um beijo, né, assim, já catou alguma cliente, assim, ou pela ética já não é por aí? Não, inclusive, é um não bem afirmativo, tá, porque, inclusive sou casado, né? Ah, veja bem! Não, tem um detalhe, tá, no caso do adultério, né, da infidelidade, né, vamos supor, a mulher... Ela chega lá bem fragilizada, tá? E muitas delas, você percebe que quer pagar com a mesma moeda.
já tive cliente que fala, olha, eu sou um profissional, eu acho que você está confundindo um pouquinho a situação, não é por aí, reavalie seu casamento, ele está com aquela pessoa, faz um mês, seu casamento tem 10, 15 anos, você tem filho, entendeu? Não é porque contratou o meu trabalho que você tem uma obrigação de dar uma satisfação para mim, não. Se eu te encontrar amanhã no meio da rua, você vai ser uma pessoa comum. Se você me cumprimentar, eu te retorno. Se não me cumprimentar, eu não te conheço. E já aconteceu de uma cliente eu executar o trabalho para 5 vezes e 5 vezes com mulher diferente. Só que a partir da segunda, o cara já, o mosquitinho que passava perto dele, ele já preocupava, entendeu? Claro que na medida da quantidade da segunda, terceira, até a quinta, realmente, o trabalho ficou muito mais difícil, né? Porque o cara começou a ficar ligeiro. Super ligeiro, né? Entendeu? Mas conseguimos lograr isso com todas elas. Mas sim, todas. Essa mulher sim. Também, né? Sim. Agora, veja só, imagina você faz seu trabalho, a mulher quer pagar a você com sexo. E a mulher é feia. Você tem que parcelar em 20 vezes a mulher, imagina. Agora, o difícil mesmo é a mulher te contratar, porque acha que o marido tá traindo ela e você pega ele com o homem. Já aconteceu. Meu Deus! Já aconteceu. Aqui está o material, né? Mas é no kibe. Já aconteceu, foi logo no começo, né? Foi 5 dias de trabalho, você seguiu o cara e nada, o cara ia para um determinado local, com o capataz lá, com o ajudante dele, era um engenheiro, por sinal. O Aspone, auxiliar de ponte. E no quinto dia, né, ele saiu da casa dele, foi para almoçar, não almoçou, saiu mais rápido, né, mas tudo bem, o trabalho era o período integral, ele saiu dali, caminho da estrada, uma das estradas, entrou no motel, sozinho, né? Opa! Alguém tá esperando ele, né? Aí você ficou ali? Entrei, né, porque não sabia quem era, né, entrei como se eu estivesse também aguardando, que era um apartamento, era um... Você pede um quarto normal? Sim, normal, porque a primeira vez que eu fui me identificar, logo no comecinho, eu cheguei na portaria do motel, olha, eu sou um detetive, ele falou, some daqui, senão chama a polícia. Nossa, cara! Você entendeu? Quer dizer, eu vou estar espantando o cliente dele, nunca mais ninguém vai naquele motel, fala, pô, se um detetive entra nesse motel, né, porque dá escândalo e tudo mais. Então, quando eu dei a volta para poder achar supostamente o meu quarto, né, eu encontrei lá o cidadão que era o ajudante dele fechando a janela do quarto, para minha surpresa, né. Aí liguei para cliente e realmente os dois carros estavam andando na garagem. Imagina, ia jogar baralho, que... Aí, isso, não. Ela queria saber aonde ele ia, e não a opção sexual dele, entendeu? Quer dizer, o procedimento todo em qualquer trabalho eu coloco como averiguação. Claro. Nós vamos averiguar a conduta social, a averiguação de infidelidade conjugal, tudo é averiguação. Porque aquele detalhe, a pessoa pode deixar de executar. Eu tenho um colega em Brasília que ele está sofrendo um processo porque ele colocou no contrato provas de adultério. E o cara parou de fazer. E a mulher, por sua vez, no oportunismo, está falando que é que ele prova. Ele alegou que ia provar, mas você não tem mais, não tem como você provar. Olha só, nosso tempo está esgotando, mas temos algumas coisas que temos que mostrar rapidamente. Né? O que seria isso? Isso daí é uma lente para trabalho nosso, tá? Que nós estamos aqui, por exemplo, no Ponte do Castelo, daqui na Escola de Cadete, eu consigo ver... O pelo pubiano. Quase, né? Beleza. Quase, presta isso. O que mais que temos lá mesmo? Temos mais coisas aqui. Hoje eu vou pegando aqui. Na área digital, né? Vamos lá. Não, esse aqui eu achei espetáculo. Esse aqui é um celular Nokia. Espetáculo. Olha, vou perguntar a você, o que é isso? Hã? O celular Nokia, é um celular, né? Olha, é um celular. Desligado. Sem bateria, mas é um celular. Agora explica o que é isso. É uma câmera com link e áudio. Então você entra no departamento, ou aqui dentro mesmo, por exemplo, coloca em cima da mesa. Lá fora tem um agente nosso com carro camuflado, recebendo o sinal e gravando. E áudio também? Áudio e vídeo. Tá? Tem um furinho aqui, ó. Nunca você vai ver isso. Abertura não tem como, né? Abertura realmente acho que dá menos de um. Nós temos uma outra câmera também que é num botão de camisa. Você entra... É essa? Não. Essa aí não. É essa. Você entra no local e... Qual é o outro que você falou aqui? É o recebimento digital, né? Isso é câmera digital, aquele é um gravador digital, olha, né? Olha que espetáculo isso. É, um gravador digital. Por que acontece hoje? Gravador digital é igual para você obter imagem e áudio. O que acontece hoje? Você pega a penetração e aqui o... Fizemos um trabalho assim, onde nós conseguimos pôr um transmissor dentro de um quarto, onde nós pegamos toda a parte de áudio. Cara, isso na aí situação. É complicado. Se pegam ali, é uma invasão ao domicílio. Realmente. Ave Maria, isso aí é complicado. E o que é esse negócio aqui? Tem uma câmera que, na realidade, é por esse visorzinho aqui na frente, só para a pessoa ter uma noção do que é uma câmera, é aqui que recebe o sinal, né? Então você tem abertura de, como você viu naquela câmera ali, no celular, você tem uma abertura, esse verdinho aí no centro, que esse é o que colhe a imagem, tá?
Então, você vê, você tem uma abertura de 1 milímetro, você já tem uma... Com definição? Com definição. Não é igual aquelas que a gente pega de rouba banco, que só não, aparece a orelha não, do cara. Não, por causa que é a imagem CCD. E isso aqui, o que, que é isso? São transmissores para receber o sinal das câmeras, tá? Ah, é, são sim. Os, como se fossem os links, tá? Trabalham em 1.2 e 2.4 giga. Qual é a distância em metros? Você aí, tem de 500 a 5 mil metros. Dependendo o receptor e o transmissor que você tem. Ali também é uma outra câmera, né? Que aí você pode também colocar... Qual que é? Essa aqui? A última ali, exatamente. Você pode até mostrar a abertura dela da lente. Isso aqui já tem um link nela mesmo, né? Isso aqui a gente usa, camufla isso aí em abajur, em bicho de pelúcia, pra você ver o que tá acontecendo dentro da sua residência. Foi uma dessa que pegou a empregada dando uma porrada na criança. Tudo foi, que eu vi, né? foi, não exatamente. Foi nessa, nesse critério aí, mesmo. Entendeu? Eu fiquei pensando, como é que a empregada me viu a câmera? Não, porque é tudo camuflado, né? Você põe em relógio, você põe em rádio relógio. Tem um rádio relógio que é usado muito pra babá. Você põe no ambiente, é um rádio relógio normal, áudio e tudo. E isso aqui é pra provar pra vocês que há muitos anos existe o trabalho de detetive. Exatamente. Pra isso aí, há uns 15 anos atrás, eu já usava essa câmera aí, né? Que era com filme. É o tamanho normal. Do filme. É o tamanho do filme. Não, o tamanho do filme. É um filme normal. Não, é um filme cortado, é o tamanho de um filme. Isso foi uma das primeiras câmeras. É praticamente um brinquedo, né? É, assim. Aparentemente é um brinquedo. É uma arma branca. Enfim, enfim, outros equipamentos que a gente está em uso. Enfim. Eu gostei desse. Eu achei, olha, eu achei uma virilidade, uma... Olha que design. É igual você do vê, praticamente uma coisa muito bonita, eu achei esse. Olha, foco. É focos, tá vendo? Focos. Você vê hoje com, frente, com uma lente dessa, né? Você consegue colher imagem. Eu jogo numa filmadora digital e depois eu consigo dar o zoom e ampliar e tem alta definição. De repente eu tenho uma placa de um veículo a uma determinada distância, você consegue trazer no zoom. E claro, pelo site nosso, hoje a gente manda muito, vem muito trabalho do exterior, trabalho de outros estados. É tudo mandado via e-mail, né? Aqui é digital, você já manda no computador, já manda para o cliente. Ele tem o material antes da pessoa chegar lá na cidade dele. Bacana, Milton, queria agradecer a sua presença. Infelizmente, nós temos que agradecer. Show de bola, imagina, olha. E é um trabalho muito interessante. Eu acho que se eu não fosse apresentador de jeito, eu seria detetive particular. E vem cá, tem aí algum toque, algum site, algum telefone para deixar para gente? Temos o site que é www.detetivesilveira.com.br ou detetivecampinas.com.br. O telefone nosso é 3237-2452 e o outro também que é 3237-2637. Mas o principal é o 2452. Não. Eu agradeço a oportunidade. A gente agradece. Vou pedir que fique aqui, que no final nós temos a dança do martelinho, na qual o convidado sempre participa com a gente. Então, por favor, fica aí que o martelinho hoje é seu. Só uma dúvida. Milton, seu nome é Milton mesmo? É Milton Silveira. Então tá bom. Tá bom? Não, fiquei meio curioso depois, saber se era mesmo. E veja só. Mas nada no meu nome. Se for procurar carro, telefone, não consegue me localizar. Não, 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 mas é uma coisa que ele estava conversando comigo antes, uma coisa que o pessoal tem que tomar cuidado. Saber contratar, que a gente estava falando no começo da entrevista. Isso saber é contratar para não contratar qualquer picareta. Picareta que é capaz do cara, que você vai para lá para ver se sua mãe tá dando uma bota, é capaz dele ir lá, dar uma e bota vai também. E ainda cobrar de você. Ou ele faz um filminho e sai para a internet no filme. É isso que ele fez. Mas você sabe que eu já fui detetive, né? Tem uma época na vida. Em Barbacena? Eu já fiz alguns trabalhos. Eu tinha que descobrir, por exemplo, uma vez em Guararapes, eu tentei fugir de casa. Me pegaram lá em Guararapes, sabe onde? Guararapes, espetáculo, perto de Araçatuba. E eu precisei fugir de casa para poder descobrir aonde era uma caixa de abelha que tinha lá e a gente queria pegar, minha mãe não deixava. Eu ia...